Olá, muito bom dia, amigos. Quarta-feira, dia 14 de julho de 2021, e o AgroLink News já está no ar. Eu sou o jornalista Lucas Rivas e hoje nós vamos falar sobre um novo recorde das exportações agropecuárias. Vamos ainda trazer as últimas ações tomadas para fomentar as políticas de irrigação no país. Vamos atualizar os indicadores econômicos e ainda trazer os destaques do portal AgroLink. Tudo isso e muito mais a partir de agora. Eu convido a todos a acessarem agrolink.com.br para você ficar muito bem informado. Trago aqui as principais notícias desta quarta-feira no estado do Paraná. O estado deve ter uma quebra de 70% na safrinha de milho. A qualidade dos grãos também está preocupando os agricultores locais. Nos Estados Unidos, foi registrada a pior infestação de gafanhotos dos últimos 10 anos. Entre os estados mais afetados estão Montana e Oregon. Falando sobre proteína animal, o custo de produção está na mira dos produtores de suínos e os desafios enfrentados pela suinocultura estiveram entre os temas discutidos na reunião da Comissão Técnica da Suinocultura. E falando sobre a economia, uma consultoria apontou que os preços da soja, olha só, devem se manter firmes. Maior risco para as cotações, entretanto, segue sendo a pressão de valorização do real devido ao cenário do aumento de juros. Esses alguns dos principais destaques do portal AgroLink nesta manhã de quarta-feira. E agora eu convido a todos a ouvirem um recado do nosso grande parceiro, o Sicredi. Produtor Rural. Os recursos do Plano Safra 2021-2022 já estão disponíveis no Sicredi. Conte com a parceria de quem nasceu no campo e é a segunda maior instituição em liberação de crédito rural. A gente coopera, o campo prospera. Converse com o seu gerente. Sicredi, aqui o agronegócio rende um mundo melhor. Esse então o recado do Sicredi. Você já sabe, passe em uma agência e saiba como aproveitar o melhor do Plano Safra. E nós seguimos trazendo boas notícias aqui no AgroLink News. Isso porque as exportações do agronegócio brasileiro bateram um novo recorde. Os números de junho mostram um crescimento nos valores comercializados. E quem nos conta os detalhes é a repórter Aline Merladete. Muito bom dia, Aline. Bom dia, Rivas. Então, o mês de junho foi de recorde para o agronegócio brasileiro, com um volume de exportações de 12,11 bilhões de dólares. O valor é de 25% maior do que os 9 bilhões de dólares exportados em junho de 2020. Entre os produtos exportados, o destaque é para a soja. As vendas externas da oleaginosa superaram a casa dos 5 bilhões de dólares, mesmo com a redução de 12,9% no volume. A venda de carnes para o mercado externo também foi um destaque. Com uma alta de mais de 26%, o setor alcançou o valor de 1 bilhão 780 milhões de dólares. Neste setor, a carne bovina foi o principal produto vendido para outros países, seguido da carne suína. O principal motivo para o valor recorde foi a alta dos preços internacionais para os produtos agropecuários, que subiram mais de 30%. Graças a isso, o Brasil conseguiu números expressivos em valores, mesmo com a queda no índice Quantum das exportações brasileiras. O Brasil também aumentou as importações em mais de 54%, chegando a 1 bilhão 270 milhões de dólares. O saldo da balança comercial do agronegócio superou os 10 milhões de dólares. Da redação do portal AgroLink, Aline Merladete. Muito obrigado, Aline, pelas informações e a gente muda a pauta aqui no programa para falarmos sobre irrigação. É que o tema ele foi discutido no Senado nesta semana e, de acordo com a Comissão de Desenvolvimento Regional, o Brasil tem um potencial para dobrar as suas áreas irrigadas, aumentando a quantidade e também a qualidade da produção agrícola. Isso sem prejuízos para o meio ambiente. O repórter Roberto Fragoso nos traz os detalhes do que foi debatido no Senado.
As áreas agrícolas irrigadas correspondem mundialmente a 17% do total, mas são responsáveis por 40% de toda a produção global de alimentos. Especialistas disseram em debate na Comissão de Desenvolvimento Regional do Senado que, além de aumentar a produtividade e melhorar a qualidade dos bens produzidos sem uso de novas áreas, ou seja, sem prejuízos para o meio ambiente, a irrigação é capaz de regular preços e combater desigualdades. No entanto, o Brasil usa menos da metade da sua capacidade de irrigação, lembra Jordana Girardello, representante da Confederação Nacional da Agricultura, pois a prioridade do uso dos recursos hídricos é a geração de energia elétrica. Hoje, a reservação de água para irrigação, ela não é tida como interesse social e utilidade pública, apenas para geração de energia e para saneamento básico. Então, um importante ponto para a gente ter o desenvolvimento da irrigação é considerar, sim, reservação de água como uma importância nacional, porque ela vai garantir a produção de alimentos, regularizando diversos rios e trazendo o que o sistema precisa, que é segurança hídrica, aliada à segurança alimentar. O presidente da comissão, Fernando Collor, do Proge Alagoas, concordou com a importância de dar prioridade para a irrigação e defendeu a ampliação de energias alternativas para liberar os recursos hídricos para a agropecuária. Que seja dado a esse tema da irrigação uma importância maior do que aquela que vem sendo dada ao longo dos anos. Né? Se criar uma secretaria especial para tratar do processo de irrigação e uma secretaria que pudesse complementar o seu trabalho com os diversos outros ministérios. Os debatedores pediram ainda a votação de propostas em análise no Congresso que tornam de interesse social as represas voltadas para irrigação e criação de animais, criam incentivos para fontes alternativas de energia e recriam descontos na conta de luz para a área rural. Da Rádio Senado, Roberto Fragoso. Obrigado pelas informações. A gente segue em frente agora falando sobre o Plano Safra. Nosso contato é com o Superintendente Comercial de Agronegócios do Santander Brasil, Emerson Carlos de Souza. Antes de mais nada, muito obrigado por essa participação. E a minha primeira questão é a respeito dos valores destinados para o Plano Safra 21-22. Como o senhor está avaliando esses recursos que foram destinados pelo governo federal? Acreditamos que o Plano Safra 21-22 está com um valor compatível, buscando atender a demanda do segmento agropecuário, principalmente no que tange o aumento dos custos de produção deste novo ciclo agrícola. Cabe destacar alguns pontos importantes inseridos pelo governo neste Plano Agrícola 21-22, como o seguro obrigatório, que tem por objetivo minimizar perdas nas lavouras, vide exemplos que estamos vendo com a safrinha de milho, ciclo 20-21, com grandes perdas por estiagem, a grande disponibilidade de volume de recursos para a construção de novas unidades de armazéns, seja pelo pequeno, médio ou grande produtor, visando assim melhorar a nossa estrutura de estocagem, logística e escoamento dos grãos, e também a questão da sustentabilidade, um tema super importante para todo o segmento agropecuário brasileiro, com boas práticas de manejo e preservação. E na sua avaliação, os recursos vão atender bem os pequenos, médios e também os grandes produtores? Sim, na medida em que o governo tem disponibilizado linhas de crédito para atender todos os segmentos. Realizou ajustes em linhas para o pequeno, médio e grandes produtores, e aqui vale destacar o aumento das linhas para Pronaf, Pronamp, custeios para milho e sorgo e o grande volume para a construção de armazéns. E assim, entendemos que há consistência neste novo plano agrícola e o segmento agro deverá ter a maior captação de recursos da história neste ano agrícola 21-22. Esse então, Emerson Carlos de Souza, Superintendente Comercial de Agronegócios do Santander Brasil. E já que nós falamos sobre os pequenos agricultores, a gente agora fala sobre queijos. É que em Minas Gerais, olha só, a Associação de Produtores de Queijo Minas Artesanal do Triângulo iniciou um projeto de marketing e a repórter Terezinha Leite nos traz os detalhes.
trabalho em parceria entre Emater Minas, Serviço Brasileiro de Apoio às Micro e Pequenas Empresas, SEBRAE, e a Faculdade Exanc de Uberlândia, está garantindo o uso de ferramentas de marketing e comunicação para a Associação dos Produtores de Queijo Minas Artesanal do Triângulo, a Aquimatre. A entidade ganhou logomarca, slogan e um projeto completo de orientações para anúncios e comunicação nas redes sociais, rádio e vídeo, entre outras peças. O portfólio também incluiu a criação de um layout do site, e-mail marketing e aplicação da logomarca em objetos como aventais, bonés, crachá de identificação, envelope e cartão de visitas, entre outras peças. A Emater MG, que presta atendimento aos produtores queijeiros e tem entre suas atribuições incentivar e acompanhar o associativismo, esteve presente em todas as etapas de execução do projeto. O projeto envolveu a participação de 200 alunos da manhã e noite do professor Arnaldo Galhardo Júnior, que ministra a disciplina Marketing 3. Os estudantes formaram 28 equipes para que cada uma delas construísse uma proposta. A presidente da Aquimatre e produtora há 30 anos de queijo Minas artesanal em Monte Carmelo, no Triângulo Mineiro, Maria Helena Mota, está feliz com o resultado. Ela fala da importância do trabalho e da expectativa da associação, criada no final de 2019 e que representa 7 associados de Monte Carmelo, Araguari, Uberlândia, Tupaciguara, Monte Alegre, Nova Ponte e Estrela do Sul. Aquimatre para os produtores, a gente tem um objetivo, né, que é a união para conseguir manter uma qualidade e uma união para a gente conseguir manter uma tradição. Então, a importância é melhores vendas, fabricar de uma melhor forma. A analista de agronegócios da Regional SEBRAE do Triângulo, Fabiana Queiroz, avalia que, com a realidade da pandemia da Covid-19, tornou-se mais necessário profissionalizar a comercialização dos produtos da região. Então, quando a gente leva essa oportunidade da Aquimatre, eu falo que é juntar a fome com a vontade de comer, né? Onde a universidade, por meio do SEBRAE, né, fazendo essa conexão, junto com a Emater, consegue fazer uma entrega que, de fato, será utilizada pela associação para fazer a comercialização e cada vez mais vendas do queijo do Triângulo aí em todo o Brasil. Eu sou Terezinha Leite, jornalista da Emater MG. Até breve. Obrigado pelas informações. Nós fechamos o programa de hoje atualizando os indicadores do arroz. A saca de 50 quilos do grão está sendo vendida a R$ 72,50 em Boa Vista, Roraima, em Pelotas, no Rio Grande do Sul, R$ 72,55. Já em Paranavaí, no Paraná, R$ 68,84 é o indicador do arroz. A saca do grão em casca, 50 quilos, sendo vendida a R$ 67,55 em Turvo, Santa Catarina. Com essas informações, o AgroLink News fica por aqui. Amanhã nós temos um novo encontro marcado. Até lá!